Oi, gente! Hoje estou gravando mais um vídeo com a minha mãe. Oi, gente! Esse vídeo vai ter muito poucos minutos, mas é só para avisar que esse vídeo vai ser assim. Esse vídeo não vou fazer ainda slime, mas aí no outro eu vou fazer, porque esse vídeo só vai ter 1 e 56 minutos, tá? Então eu vou mostrar as colas, tá? Que eu vou usar. É esta da Clex, mas já tá no finalzinho. Esta daqui. E se acabar, eu vou usar esta, esta, esta e esta. Aí dá 311 gramas. Então, gente, se inscreve no canal, aperta o sininho de notificações e comenta aí embaixo quantas slimes vocês querem que eu faça. Eu já tenho 10 slimes, mas isso perto das minhas amigas são um pouco. Então, gente, eu quero que vocês se inscrevam no canal. Tchau. Tchau.